brasileiros e brasileiras desse canal. Aqui quem fala é os primos gamers. E a gente toma pra mais um vídeo aqui. Sim. E Mirel, você não explicou ainda qual vídeo é esse. Gente, a gente vai pegar itens tipo... um pouco de picareta de... do minério normal e da de diamante, tá? Ou pode, ele pode pegar do que ele quiser do meu primo. E aí a gente vai procurar... como que eu posso dizer? A gente vai procurar ferros. Quantos pedaços de ferros vai ser, Kaique? Não, pode ser carvão? É bem... Ah, é isso, é carvão. Eu falei errado, gente. Quantos pedaços? Pode ser... Como que carvão é muito fácil, sabe? Aí pode ser uns, sabe... Dois packs. Ok, dois packs de carvão. Mas você vai pegando aí duas picaretas de diamante, duas do minério secreto. E pode pegar qualquer comida. Mas é duas, tá? Duas da comida? Não, uma comida. Um tipo não, de dois comida. Tipos de comida, pode ser? Tá. Uma comida é só a maçã e a outra... Pode eu vou comer a maçã encantada e a outra maçã encantada. Aí foi. Foi tudo. E agora... E fala aí, gente, a gente voltou aqui com vocês. E dessa vez, a gente esqueceu da tocha, então, Mira, já dois pode... Dois packs de ferro, cara. Dois packs de tocha, cara. É, e eu tenho que tomar. Eu também tenho aqui pro modo sobrevivência. Game mode. Não sei. Foi. Tá bom. Kaique pode... ficar aqui do meu lado pra eles escutarem eu também, porque... É menina. Tá bom, vamos lá. Agora... E a gente vai começar em... Pode, já começou. Sério? Sério. Eu sou sabendo. Uhum. Tá. Eu só sei que eu já... Brincadeiras à parte, gente. Só sei que eu já fui pra uma montanha aqui perto, aí eu acho que vai ter... Não sei que vai ter carro. Aqui achei uma montanha também, não sei se é a montanha que você tá. Aqui. Não é. Eu acho que não é não. Ah, é. É? É? Pode então cada um vai pra um lado da montanha, pode ser? Não, é. A montanha é só minha, Mirella. Não vem não, Mirella. Não, mas eu sempre estive nessa montanha. Eu sempre tive minério nessa montanha. Sempre tem minério de cavalo na montanha. Uhum. Você já tá com quantos? Zero, né? Tô com... Um ferro já? Tô com um. Um ferro. Um carvão já. É que é meio estranho falar, tipo... Ô, Mirella, olha, do tipo que você pegar dois packs já de... Ai, meu Deus. Olha, que você já pegar dois packs de carvão e não falar, e eu pegar dois packs de carvão e falar, eu venço, tá? Sim. Eu acho que você não entendeu. Entendi. É porque eu tô com medo aqui, porque tem bicho aqui, né? Mas eu entendi, tá bom? Tá. Eu vou fazer uma coisinha aqui, porque eu tô com medo, porque veio bicho aqui na minha área. Coitada, não me veio até agora. Tá cheio de esqueleto na minha área aqui, ó. E eu já achei carvão. E que a comida acabar? A gente pode ir pro mato criativo e pegar, ok? Tá. Você já tá com quantos ferros? Carvão, quer dizer? Deixa eu ver. Eu tô com 8 carvões. Também. Nossa, vai ser uma disputa tanto dela. Sério? Você tá com 8 carvões? Tô, vai. Gente, se ele estiver mentindo, vocês botem no comentário, porque eu vou considerar a vencedora. Não vai, não. Vou sim, agora eu tô com 9. Que não pode mentir. Ah, ô gente, a gente fez um vídeo aí, mas só que a gente não postou porque ficou bem bosta. É, e ela mentiu os quantos ferros que ela tinha. Sou mentirosa. Vem não, tá? Vem não. É por causa que, gente, ele já tava com 61. Você também falou que você tava com 50, mas você tava com 61 ferros. Não, eu tava com 50. Eu vi, Kaique. Eu fiquei até nervosa. Não, é sério, eu tava com 50. Não. Eu não tô brincando. Os dois mentiram. Eu não menti, não. Mentira. Eu sei que agora eu tô com 40. 40 negócio lá. 40 carvão, é 40 carvão. Mentira. Sério? A
Ah, não tem como. Você tava com 9 agora, há pouco, agora já tá com 40? É verdade. Aquela coisa. De tole. Já ganhei, já. Sabe por quê? Você só falou que não podia mentir? Vai mentir, sim. E agora não tá valendo. Não vale falar com os pés que você tá. É, não vale. Eu voltei aqui, né, gente? Porque minha irmãzinha, ela tem 3 anos, é 3 anos. Nossa, gente, ele esqueceu a propriedade da gente. Oh, não, irmã. Olha que mancada. Não, olha aqui, você faz aquele negócio aqui. E eu tô na mesma caverna. Só sei que eu já tô com 50 ferros. Ó, 50 cavalos. É, quantos carvão que tem que pegar? Não, você tá mentindo. Deixa eu ver, então. Não. Quantos carvão que tem que pegar? Tem que pegar 2 peças de carvão. Não vale falar quantos pés que tem de carvão, tá? Uhum. Você tem que pegar 2 pés. Quando pegar os 2 pés aqui... É, meu Deus. Tá difícil aqui, viu, Mirá? A partir de agora não pode mais falar quantos que você tem. Tá, mas é que tá difícil. Carita tá novinha, tô achando quase nada. 50, não era pra você ficar com 50. Mas talvez eu possa ter pegado mais 59, mais um pack. Não, não tá esperando que eu caí no pouquinho. Eu tô aqui em cima. De eu... novo! Achei que... 2 creepers já na mesma barra, cara. Coitada, você tá com... Você tem azar. Eu tenho azar, mas eu não sei se eu... Deixa pra lá. Deixa tudo lá. Naturalmente. Naturalmente, naturalmente. Tá difícil aí, Mirella. Olha, eu só tô com muita raiva. Quantos mobs que você tem? Que morrer perdeu, a vitória é minha. Eu sei, eu não sou burra. Por isso que eu tô bem rápido. Tentando não, tô conseguindo, né? Porque... Oh, o boy é que carvão acha rápido, né? Uhum. Tá. Venci. Por quê? Esse. Não, mentira, que você tá com 2 pés. Não. Esse. Não, não. É sério, vê se... Pausa aí o vídeo. Não, pausa aí o vídeo. Não, Mirella, não vale. Não, gente, não. Não, você tá mentindo. Mirella, eu venci, ponto final. Olha aqui, eu tô com 55 ferro até agora, Kaique. Porque você... Não, você entrou no modo criativo. Eu só não pode, entendi. Não, não entendi, sério. Eu vou ver o vídeo. E, gente, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Eu vou ver o vídeo. Falou. Não.